Vamos microfone as vozes. Eu decidi ficar aqui nesse cantinho, gordão. Eu sei que ficava aqui. Quem é, maluco? Sai... Você tá me tirando daqui, truta? Não sai som, velho. O que que aí não sai som, maluco? Nesse cantinho aqui. Pô, alguém basta passar na mão na minha bunda, hein? Você vai conseguir colar mais lá. Senhora. Pra frente aí, ó. Você quer que ele goste mais fácil? Consegue mexer aí? Dá. Eu não vou precisar mexer muito, né? Só dá play. Então, silêncio no recinto! Magrelo, Ostentation. Peraí, gente. Eu esqueci de falar. O cara tá falando do GB. Magrelo. Ostentation. Eu tô falando de baixo aí, né, mano? Tô falando baixo, pô. Cara, tá me dando. Tá me dando direção nessa porra, hein? Ele só vai fazer uma roupa, não? Ostentation. Ah, beleza.